Eu acho que sou diferente. Às vezes me apanho a falar sozinho, porque às vezes eu acho que ninguém me entende. Eu sei o meu lugar, eu conheço o caminho, vou seguir em frente, traçar objetivos e realizá-los como eu tenho feito. Isso foi feito pra mim, sei que isso foi feito pra mim.